Salve pessoal, tudo bom? Criei minha primeira mágica. Vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Aqui tem o básico tradicional. Bem simples. 52 cartas. E sem muito o que inventar. Embaralhar bem embaralhado. As cartas. Bem certinho. Agora vamos pedir uma ajuda especial aqui. Alexa, role um dado de 20. 4. 4. 1, 2, 3, 4. A carta escolhida foi essa daqui. Vamos colocar para baixo aqui e vamos continuar embaralhando. Agora, procurar a carta para ver se encontro. Já achei. Será? Dúvidas, vamos procurar. Vamos pedir ajuda novamente para a Alexa. Alexa, role um dado de 20. 19. 19. Você vai ser longe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E a 19ª carta é a escolhida. Vou colocar aqui, colocar esse baralho do lado. E essa daqui foi a carta escolhida. Será? Vamos ver? Confirmar? Aqui a carta que foi a marcada com a ajuda da Alex. Não foi bem isso? Vamos fazer uma... pedir uma outra ajuda aqui. Vamos colocar aqui e ver qual que vai ser a revelação. Oito de copas. Deu? Gente, valeu. Essa é a truque chamado The Revelation. Um abraço.